galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo e minha família está tudo bem, graças a Deus. E até que enfim chegou o dia, gente. Dia da laje, graças a Deus. E eu vou gravar um pouquinho aqui para vocês, tá bom? Atualizar nosso dia aqui. E fica aí com nós, tá bom? Essa aqui é minha cunhada, Zina. Vem aí dar uma forcinha pra mim na cozinha e passear e conhecer o lugar também. Dá bom dia aí, Dênia. Bom dia. Bom dia. Olha os sobrinhos aí, gente. A sobrinha, os piquititicos, tá tudo aí, ó. A nossa tá batendo nossa laje, o carro ali deu um probleminha, gente, ó. Entrou no meio de uma... No meio do capim ali, acabou atolando ali, mas vai dar tudo certinho, se Deus quiser. O marido já tá na... Bom dia aí, marido. Bom dia. A turma começou a aparecer, gente, olha lá, ó. Fala bom dia, gente. Dá bom dia aí, gente. Bom dia para começar nosso dia. Aqui, gente, ó, já tem uma maceira medida aqui, ó. Uma? Isso aqui vai ser o serviço dos meninos de hoje. Eu também vou trabalhar. Você também vai trabalhar, filho? Ah, isso é bom. Começa cedo, né? Eu também vou trabalhar. Oi, galera, nós estamos aqui, vou ali mostrar para vocês um pouquinho dos peão trabalhando ali. Hoje está sendo é festa, como se diz, hoje está sendo festa aqui na festa para nós, comemorando nossa laje, graças a Deus. Estou passando aqui de baixo, mostrar para vocês um pouquinho dos peão ali. Preparando a segunda maceira, gente? É a segunda maceira. Eita, isso é bom, viu? Ô, oh, benção. Oh, quero 20k de like. Ó, escutou, né? Filhão um pedindo bom. Ali. Senta o dedo no like aí, gente. Vou mostrar ali pra vocês, gente. Mas como é que eu vou mostrar ali em cima, meu filho? Tem uma escada. Nem tem jeito de eu mostrar aí. É, gente, tava querendo mostrar lá em cima pra vocês, mas não vai ter jeito não, viu? Vou mostrar vocês aqui, os pessoal trabalhando aqui um bocado. Oi? Nossa senhora. Ai, gente, ó. Mostrar lá um pouquinho pra vocês. E é isso aí, galera. Já nós vamos arrumar uma boia ali para os peão comer. Já tá tudo preparado lá. Daqui a pouco eles rapam o grito. Tá com fome. A laje já tá no processo aí. Quase na metade já. E ó, a enxadinha tá comendo, gente, ó. Essa turma aí tem vizinho. Tem colega, tem sobrinho, tem filho, tudo misturado aí. Graças a Deus, ô benção, viu? Tá vendo a hora dessa laje ser batida. Ô, glória. Tem um caminhão atolado ali, gente, ó. E é isso aí, gente. Agora eu vou lá adiantar o caldo lá pro pessoal. Começar a providenciar lá pra eles. Que já que bate a fome. Tá quase na hora do almoço. Daqui a pouco eu volto aí e mostro mais pra vocês. Bom, galera, o caldo aqui já tá pronto.
Ó, mostrar aqui um pouquinho pra vocês, ó. Panelada de caldo aqui. Só esperando os peão agora vir almoçar, ó. Eita, o trem tá bonito, gente, ó. Vou dar uma mexida aqui pra vocês. Vou dar uma mexida aqui pra vocês verem, ó. Ó, o trem tá bom demais. Só que agora tem que esperar os peão vir almoçar, por conta que os peão tá lá ainda, né? Tá, falou que vai terminar a laje ainda. E nós só tá aqui, ó. Só esperando. A cunhada, sobrinho, sobrinho. As crianças já tá almoçando aqui, ó. Adiantando. A cunhada tá refrescando ali, né? Só tomando uma. Só de boa, gente. E na hora que os peão vier almoçar, colocar, fazer a fila do... Como é que fala? Do INSS. Ô, gente, é assim que nós finaliza nossa tarde da laje. Graças a Deus. Tô muita diversão. Panela ali no fogo que ainda tá cheia. Ó, mostrar pra vocês. Todo mundo comeu, ainda sobrou. Tem um bocado ali de gente. Tem mais um outro ali, ó. As panelas tá tudo empilhada ainda pra lavar. E é isso aí, gente. As crianças brincando. Graças a Deus, deu tudo certo. Correu tudo bem. E é essa aí, ó. Nossa turma. Nossa tarde. Tá tudo certo, gente. Tem um punhado de gente aí, gente, ó. Sobrinho, cunhada, pai, tia, vizinho, cunhado também, punhado de gente, gente. E é essa, gente, nossa tarde, graças a Deus, vai terminando por aqui. Agora é 12h24, da agora para tarde, é dar atenção pro pessoal aqui. E deixa o like de vocês, fiquem todos com Deus. E até um próximo vídeo, se Deus quiser. E que Deus abençoe cada um de vocês. E até um próximo, se Deus quiser. Eu vou mostrar agora para ver como é que ficou, né? Para nós aqui ficou excelente a laje. Aí agora a gente tá dando uma molhada nela. Eu molhei já. Molhei agora. É bom molhar duas vezes por dia, né? Mas como a gente não tem muito tempo, a gente tá molhando o jequiposte. Mas a laje ficou muito boa. Mais um sonho realizado nosso. Nós pedimos a Deus, né? Conseguimos conquistar. Olha aí para vocês verem. Toda finalizada já, a laje. Ó. Aí depois tem que tampar só a ponta dessas mangueiras aqui, ó. Com o tempo, se deixar no sol, apodrece tudo. Sobrou bastante material ainda. Sobrou bastante de brita lá embaixo. Areia também ali. E como a gente... Eu ainda não voltei a trabalhar, hein? Tô de férias. E minha esposa, minha menina, pinando. Só pra não ficar tão parado também, né? Olha lá, tá pinando, tá vendo? Tem um banheirinho aqui que tá sem fazer, ó. Aqui já tem um alicerce dele aqui, só que tá meio tampado de terra, porque choveu e escorreu pra cima. Aí minha intenção agora nossa é fechar esse banheirinho aí. Se der pra bater uma laje nele, a gente bate também. Aí depois eu vou fazer uma varanda, depois dele ali, fazer pra lá assim. Eu quero fazer uma varanda ao redor da casa toda, só do lado de cá que não. Aqui tá muito estreito, é só um beco que eu deixei. Eu gosto muito de aproveitar terreno, lotes, alguma coisa que a gente compra, pra ter mais espaço. Esse beco aqui eu não vou mexer com ele não, vai ficar... Depois eu vou bater um concreto ali mais pra frente. Aí a gente pretende fazer uma varanda ali, depois do banheiro, o acesso do banheiro tá mais ou menos ali assim.
Eu quero levar até um pouco para frente ali, uns 50, 60 centímetros. Fazer um desses de fora a fora, até lá. E lá também fazer um elo ali. Só que aqui por enquanto eu vou focar nessa parte. Vou levantar esse banheiro, ver se nós a gente bate lá a laje nele. Porque sobrou acho que duas vigas ali embaixo. Aí a gente vai poder usar elas aqui na laje do banheiro. Depois eu vou medir direitinho, mas acho que dá. A gente vai bater a laje aqui e depois eu foco na varanda aqui. Eu mesmo vou fazendo devagarzinho, porque o dinheiro da gente é pouco. Como eu faço alguma coisa, já entendo, então eu mesmo vou mexendo aos pouquinhos. E aí galera, pedi a vocês para deixar um like aí, para ajudar a gente, compartilhar, né? Que Deus abençoe a todos. Dá um bom dia, Nilza. Bom dia, galerinha. Ela tá lá embaixo, mas dá pra ver ela. Tá... Nenenzinha tá lá também. Né? Eu queria agradecer. Compartilhe, deixa os seus likes aí. Pra ajudar a dar uma força no nosso canal aí, tá bom, gente? Eu queria agradecer a todos que já é inscrito. E mesmo que não for inscrito, né? Pedir a eles pra se inscrever lá pra ajudar a gente. Canal e compartilhe. Muito obrigado a vocês e até o próximo vídeo. Tchau.